Senhor do tempo e da eternidade, Deus que reina sobre os céus incontáveis e sobre os caminhos escondidos da terra, nesta alvorada sagrada que se ergue sobre o dia de hoje, elevo minha voz em reverência e fé, rendendo-te graças por mais uma oportunidade de respirar, caminhar e contemplar os mistérios da vida que se desenrolam como páginas vivas diante dos meus olhos. Que o sol, ao se levantar, seja o símbolo da tua luz que dissipa as trevas da dúvida, que aquece o coração cansado e reacende em mim a esperança que às vezes adormece entre as pedras do caminho. Que os ventos que passam tragam consigo tua sabedoria, soprando sobre mim discernimento e clareza nas decisões que este dia exigirá. Reveste-me de paciência, Senhor, pois nem tudo o que desejo estará ao meu alcance neste instante, e ensina-me a perseverar com humildade, mesmo quando os planos se atrasam ou se perdem nas curvas imprevistas da jornada. Que eu saiba aceitar os nãos com a mesma dignidade com que celebro os sims, e que em tudo eu perceba o teu cuidado, mesmo quando ele se oculta nos véus do silêncio. Guia meus passos por veredas de retidão, fortalece meus braços para o trabalho que me espera e abre meus olhos para as pequenas alegrias que muitas vezes passam despercebidas. O canto de um pássaro, o sorriso de um estranho, a lembrança de um momento bom, a paz que vem quando se faz o bem. Hoje, Senhor, eu não te peço riquezas ou conquistas grandiosas. Peço apenas a honra de viver este dia com dignidade, coragem e fé. Que eu seja instrumento de tua paz, consolo para quem sofre, apoio para quem tropeça, luz para quem se perdeu no escuro. Que minha voz não se levante para ferir, mas para edificar. Que meu olhar não julgue, mas compreenda, e que minhas mãos estejam sempre prontas a servir. Se vierem os desafios, que eu não tema. Se vierem as alegrias, que eu não me ensoberbeça. Se vierem as perdas, que eu não desespere. Que em tudo eu te glorifique, Senhor, e que ao final deste dia, ao fechar os olhos e repousar a cabeça, eu possa dizer com sinceridade: hoje, eu vivi com propósito, caminhei contigo e fui melhor do que ontem. Que as horas que se seguem sejam guiadas pelo teu compasso divino, e que cada segundo carregue em si a semente de algo bom, mesmo que pequeno, mesmo que imperceptível aos olhos apressados. Que eu não corra tanto a ponto de esquecer de viver, e que, ao passo do relógio, meu coração aprenda a bater em harmonia com a tua vontade. Dá-me serenidade para aceitar aquilo que não posso mudar, coragem para transformar o que estiver ao meu alcance e sabedoria para reconhecer a diferença entre uma coisa e outra. Ensina-me a ouvir antes de falar, a refletir antes de agir, a amar antes de julgar. Que eu não seja movido pela pressa do mundo, mas pela paz que vem de ti. Que eu não busque aplausos, mas a verdade. Que eu não me prenda ao que passa, mas me firme no que é eterno. Renova em mim a cada instante o ânimo para recomeçar quantas vezes for preciso. E que nenhuma queda seja final quando tua mão estiver estendida. Que eu saiba ser grato, até mesmo pelas dores que me ensinam, pelas perdas que me amadurecem e pelos silêncios que me aproximam de ti. Que no olhar daqueles que cruzarem meu caminho, eu enxergue a tua imagem, e que eles também possam ver um reflexo teu em mim. E se hoje for dia de lutar, que eu lute com dignidade. Se for dia de chorar, que eu chore com esperança. Se for dia de sorrir, que meu riso seja pleno e verdadeiro. Em tudo, Senhor, que minha vida hoje seja uma oração viva, feita de atos, de escolhas e de presença. Que este dia, como uma página escrita com amor, esteja diante de ti ao entardecer, como um louvor silencioso que sobe aos céus. Senhor, nesta jornada que se desenha diante dos meus pés como um caminho ainda não trilhado, venho com o coração aberto, sem disfarces, sem máscaras, apenas com a verdade que carrego na alma e a sede de te conhecer mais a cada passo. Se as estradas forem planas, louvado sejas. Se forem pedregosas, louvado sejas também, pois sei que em cada tropeço há um aprendizado oculto, e em cada dor, uma chance de me tornar mais forte, mais sábio, mais teu. Ensina-me a ver além do que os olhos alcançam, a sentir além do que
Os sentidos percebem, a confiar além do que a razão compreende, que minha fé não seja movida apenas pelas bênçãos, mas também pelo silêncio que me forma, pelo tempo que me molda e pela espera que me prepara. Reveste-me de coragem para enfrentar o que vier, sem desfalecer diante dos gigantes, sem fugir das responsabilidades, sem me perder nas vozes confusas que ecoam lá fora. Que eu ouça, acima de tudo, o sussurro suave do teu espírito que me orienta, mesmo nas madrugadas sem respostas. E quando a inquietação vier me visitar, Senhor, que ela não me derrube, mas me leve aos teus pés. Que eu saiba me calar diante da tua presença, para que minha alma fale contigo no idioma que só tu entendes, aquele feito de lágrimas, suspiros e silêncios. Que eu não viva o hoje como quem corre de um ontem mal resolvido, nem como quem teme um amanhã incerto. Que eu viva o hoje como presente que é, dom tua graça, espaço sagrado entre o nascer e o pôr do sol, cheio de oportunidades para amar, servir e crescer. Livra-me da pressa que cega, da ansiedade que sufoca, da comparação que rouba a paz. Que eu saiba me contentar com o que tenho, enquanto busco com dignidade o que ainda não possuo. Que eu saiba ser inteiro mesmo nas metades da vida. Se vierem as tempestades, que eu me lembre de que estás no barco comigo. Se o mar se agitar, que eu confie que tua voz ainda acalma os ventos. Se tudo parecer perdido, que eu me agarre à verdade de que tu és o mesmo ontem, hoje e sempre, e que eu não permita que o medo dite meu ritmo, que a dor roube minha esperança, que a dúvida me afaste do teu amor. Que mesmo cambaleando eu prossiga, mesmo cansado eu caminhe, mesmo ferido eu adore, mesmo sem entender, eu permaneça. Ensina-me a amar como tu amas, sem interesse, sem medida, sem reservas. Que eu saiba estender a mão antes de apontar o dedo, que eu saiba levantar quem caiu, mesmo que eu ainda esteja me reerguendo. Que eu veja o outro como espelho da humanidade que há em mim. Dá-me discernimento para não seguir caminhos fáceis que afastam da verdade e firmeza para permanecer na rota que leva à vida, ainda que estreita e solitária. Que meu coração esteja sempre sensível à tua voz, mesmo quando o mundo gritar. Renova em mim o prazer pelas coisas simples, o cheiro do café pela manhã, o som da chuva no telhado, o abraço inesperado, o sorriso de quem ama. Que eu não precise de grandes milagres para reconhecer tua bondade. Que eu perceba teus toques nos detalhes. Que eu seja ponte e não muro, cura e não ferida, resposta e não confusão. Que minha presença seja leve, minha palavra seja firme e minha atitude seja justa. Que minha fé seja mais que discurso, seja prática diária, seja escolha constante, seja entrega contínua. E se eu tiver que esperar, que seja com fé. Se tiver que perder, que seja com honra. Se tiver que calar, que seja com sabedoria. Se tiver que recomeçar, que seja com ânimo. E se tiver que morrer para mim mesmo, que eu o faça com gratidão, pois o velho precisa morrer para que o novo viva em mim. Abençoa, Senhor, cada encontro que terei hoje, cada palavra que sairá da minha boca, cada pensamento que atravessar minha mente. Que eu esteja tão cheio de ti, que nenhum espaço reste para a amargura, a vaidade, o orgulho ou a arrogância. E quando as vozes internas tentarem me paralisar com mentiras, que eu me lembre da tua verdade. Quando o cansaço pesar, que eu beba da tua fonte. Quando a escuridão ameaçar, que eu segure firme na tua luz. E quando o desânimo bater a porta, que eu lembre que tu és a força dos fracos. Dá-me o olhar de Cristo, para ver além das aparências. Dá-me o coração de Cristo, para amar até quem me fere. Dá-me a mente de Cristo para pensar com sabedoria. Dá-me os passos de Cristo para caminhar com propósito. Dá-me a vida de Cristo para viver com sentido. E se hoje for meu último dia, que eu parta em paz, com a certeza de que vivi bem, amei muito, servi com entrega e te honrei com minha história. Mas se for apenas mais um capítulo da jornada, que eu escreva com tinta de fé, sobre papel de esperança sob a luz do teu olhar. Amém.